Salve galerinha, aqui vamos Miguel pra vocês, International Superstar Soccer 98 para Nintendo 64. Então vamos começar a gameplay, a minha primeira gameplay do jogo. Eu já joguei muito esse jogo, então vamos em Open Game, aqui. Vamos escolher. Cara, que eu vou escolher o Brasil. Brasil contra os espanhóis. Caramba, vou ter que configurar uma coisa. 1, 2, 3, 4. Ok. Não. Ok, pessoal, vamos jogar no Stade Denis. Bom, esse jogo se passa na Copa do Mundo de 98, na França. Então vamos começar, let's go! Vamos começar o jogo pra mostrar uma... pra quem se lembrar daquela nostalgia. Pera aí. Que câmera ruim. Camera angle. Vai aqui. Vai aqui. Agora vai. Ah, o jogo tá sem narração. Mas você vai deixar sem narração mesmo. Ih, olha, vai ser gol. Vai ser gol. Ah, vai, gol. Foi quase. É, mas fica quieto. Quando chegar no lance do gol, eu falo. Não, agora ficar falando. Vai. Caramba, vai! Tira, pula! Ah, pessoal, daqui a pouco vídeo novo do mais um vídeo novo do canal. Dois vídeos. Traz vocês a parte número 1 e número 2 de Mortal Kombat 1 para Mega Drive. Se lembra, daqui a pouco Mortal Kombat 1 para Mega Drive. Vai. It's the look show! Chupa! Que golaço! De Ligaldo? Caramba, que Ligaldo! Olha que golaço! Olha que golaço! Eu sou expert muito nesse jogo de futebol. Não sei o que aconteceu, tá sem a narração, mas deixa assim. Kick up. Vai, tira! Caramba, tira! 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 Não, tira! Tira! Agora você vai tomar um golaço. Sampaio Correia! Sampaio Correia! Você chutou mal, Sampaio Correia! Vai, vai. Vai, Sampaio Correia. Sampaio Correia. Chutou! Foi quase! Foi no cantinho da... No cantinho do gol! Nossa, eu sou muito expert. Ah, pessoal, eu queria muito mostrar um jogo de luta, pessoal. Então eu vou mostrar um jogo de luta hoje. Pra quem se lembra dos anos dourados do Mega Drive. Com vocês, Mortal Kombat 1. Então vai ter que ter 4 vídeos, pessoal. Parte 1 e 2 de Mortal Kombat 1 e Mortal Kombat 2. Tá? É gol! Anda quase! Vai, pega a bola! Não! Corre, corre, corre! Corre, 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 corre! Um toque, dois toques, três toques, quatro toques. Cinco. Ah, ia ser o quinto toque! Tira, tira, caramba, tira, tira, caramba, tira, tira, tirou. Ah, não, vou tomar um gol, não. Pega, boa, Taffarel, vai que é sua, Taffarel. Agora, Leonardo, vai Leonardo, chupa, Espanha, 2 a 0. Boa, Espanha! Espanha! Nossa, cuspi. Quando falava Espanha, saiu cuspi a tela do computador. Não, tira a bola! Tira a bola! Tira a bola! Ronaldo Fenômeno!
Ai, era pra chutar, caramba! Você. Nossa, que burro que eu sou! Era pra evitar um botão de chute. Ah, Ligaldi? Sampaio Correia? Ah, Sampaio Correia? Sampaio Correia! Gol! Gol! Nossa! Se fosse gol, ia ser bom. Deixa eu limpar. Pronto, já limpei. Limpei a tela do computador. Não, Bebeto, vai, pega Bebeto, pega Bebeto, Bebeto, olha o gol do Bebeto, olha o gol do Bebeto, porque o Bebeto não marca o diacho do gol. Aldair, olha o Aldair, Dunga, esse não sei. Fim de primeiro tempo, 2-0 pro Brasil. Tô indo muito bem nesse jogo, caramba. Caramba, não vi. Eu. Vou ficar sossegado que amanhã não vou ter aula, que eu vou gravar vídeo inteiro. Ai não. Vai mandar substituição, vai demorar muito vídeo. Pare de trocar personagem! Já trocou? Então vamos jogar, caramba, pela máquina! Nossa! Agora vamos pro segundo tempo! Segundo tempo, Brasil e Espanha. Let's go. Vai, Bebeto. Agora o gol. Vai ser golaço pro Bebeto. Segura o botão. Por que você não chuta bem? Bebeto, tira a bola desse jogador idiota. Vai, pega, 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 pega. Pega, caramba. Pega. Não vou tomar. Não vou tomar. Não, não. Tira, tira, tira. Tira. Vai, isso mesmo, Tafarel. Tafarel, vai. Não, baianos. Tira! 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 Nossa, eu vou tomar! Vou tomar! Baianos. Dunga. Sampaio. Olha o Ronaldo. Olha o Ronaldo fenômeno. Olha o Ronaldo fenômeno. Vai, Ronaldo! Na trave! Na trave! Por quê? Você tinha que dar trave! Toca! Ah, chutou muito longe! Ah, o jogo já tá quase acabando. Pra daqui a pouco o vídeo de Mortal Kombat 1 para Mega Drive. Tira a bola. Opa, olha o chute. Pega, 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 chuta. Gol! Ai, quase! Gol, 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 gol! É de Bebeto! É de gay! Olha de gay! Bebeto! Boa, Bebeto! It's a replay! Vai! Que jogo retrô. Eu nunca joguei esse jogo. Toca. Ó, chutou aqui. Nossa, subsal. Nossa, o goleiro bom mesmo. Vai. Ó, café que nossa, colocaram o nome do café de do café num jogador do Brasil. Com que colocaram café? Colocou café por quê? Konami! Nome! Tô de olho em você, Konami! Por que você colocou café? Não! Não posso tomar! Dunga! Sampaio! Ronaldo Fenômeno! Vai, Ronaldo! Vai, Ronaldo! Vai, Ronaldo! Vai, Ronaldo! Vai, Ronaldo! Gol, gol, gol! Gol! É do Brasil! Ronaldo! Finalmente o Ronaldo marca um gol! Ah, vai substituir por quê? O vídeo vai durar uns 11 minutos? Caramba, a máquina só substitua os jogadores. No próximo vídeo eu vou tirar. Vou jogar. Pessoal,
se acabamos que no próximo vídeo mostrar Mortal Kombat 1, parte 1, parte 2. Eita time! Ah, tá acabando já, pessoal. Já tá acabando. Vai acabar. Não, não! Vai, Afonso! Diabo do Afonso, caramba! Tira! Não, não! Não vai marcar, não! Não vai marcar, não! Tira, tira, boa! Aldaí, tocou pra Sampaio. Tocou pra Ronaldo. Tocou pra Bebeto. Bebeto, gol! Quase! Chuta, chuta, chuta! Que é gol, moleque! Chuta! Agora vai! Tá acabando o jogo, pessoal. Tá acabando. Tira, tira, cabeceia! Tira a bola, tira a bola, tira a bola, tira a bola! Vou tomar, não, não, não posso tomar, não posso tomar, não posso tomar! Pega a bola! Não! Ah, por que, Vaca? Por que tirou? Por que deu a... Por que você não pega a bola? Aperta o M pra tirar a bola! É, eu não tô usando controle de USB, eu tô usando o próprio teclado pra jogar o jogo. Jogos. Bebeto, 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 chupa, vai que é sua, moleque! Seis a um. Terminou! 6 Brasil! Brasil! Adorino! 6 Brasil! Tira! Bom, pessoal, esse foi meu vídeo de International Superstar Soccer 98. Espero que vocês tenham gostado. Então, beleza, até a próxima!